É da puta. Como come o teu avô? Triple kill. Watery kill. Blood. Você mandou um capeta, filho. Double kill. Oh,
Caraca, o cara aqui, mané! Que capeta! First blood. Eita puta! Double kill. É Ghost, não vou te salvar. Se fuder. First blood. First blood.
First blood. Double kill.